E aí galera, beleza? Aí, agora sim a moto montada de novo com o G-Escape, que tinha deixado direto no vídeo antigo. Bem melhor. Não deu pra rodar só o cano não. Fica mais daorinha. Agora eu vou dar um rolezinho com ela assim. Desculpa eu estar ofegante aí no vídeo que eu tava desmontando e montando, cansei. Fica mais gostosinho esse ronco. Padrãozinho. Mais suave. Essa moto todo preta também. No vídeo antigo aí, quem assistiu, viu que até uma menininha mostrou o dedo pra mim no meio da rua. Por causa do barulho da moto solcando muito alto. Assim dá pra rodar. Tranquilinho, gostosinho. Esportivo, mas não tão alto. Será que nós encontramos a menininha braba de novo? Que mostrou o dedo. Fala pra ela, pronto, tá montado agora. Agora não tá fazendo escândalo. Os caras fizeram asfalto novo nessa parte aqui, tá gostosinho pra andar agora nessa curva. Antes era cheio de buraco, tudo zoado. Porra, tio, não fecha eu não, mano. Bem melhor pra andar assim, cara. Bem mais gostoso. Nossa, essa parte aqui que eles fizeram da asfalto foi top, cara. Essa rua inteira era ondulada. Você andava pulando com a moto. Literalmente, com o carro ou com a moto. Se você andasse meio rápido aqui, ela desnivelava.
Aí galera, quem não assistiu o vídeo antigo que tava salcando, vai lá, assiste, vê o escândalo e depois comenta aí o que acharam. Se é melhor sem só o cano, sem o escape ali, sem a ponteira, ou assim com a G-escape, ponteirinha. Eu acho muito melhor com a ponteira, cara. O bagulho tá querendo estimar, ó. O amortecedor de direção não deixa. O G-escape ela ainda dá uns estralos massa, dá uns estourinhos, mas não tá tão alto, tão absurdo. Fecha nós, bondão. Ei. Isso aí, galera, tô chegando em casa. Então, valeu. Curte, comenta, compartilha. E é nóis. Falou.